Vamos lá para mais uma atividade. Hoje vão ser três atividades e a primeira atividade vamos usar um balão e cinco copos descartáveis, ok? E uma mesa, né? Que a gente colocou aqui os copos em cima da mesa. Vamos lá então, a atividade vai ser da seguinte forma. Eu vou fazer uma vez para demonstrar para vocês. Caiu, tem que voltar. Entendeu, pessoal? Com essa atividade aqui, vocês podem fazer em dupla, né? Contra a mamãe, papai. E quem terminar primeiro, quem terminar primeiro é o vencedor, né? Então a gente vai espalhar aqui, ó, cinco copos. E vamos encher esses copos, e vamos encher o balão até que ele segure esse copo, ó. Segurou o copo, vou colocar o copo aqui, ok? Igual eu fiz. Quem terminar primeiro de colocar todos os copos um em cima do outro é o vencedor, ok? Essa foi a primeira atividade, beleza? Pode usar menos copos. Quem estiver achando 5 copos muito, pode usar menos copos, ou mais copos, não tem problema. Essa atividade aqui é muito importante para trabalhar a musculatura facial, ok? Através do sopro. Beleza? Então não serve só para vocês, principalmente para vocês, mas para qualquer adulto também que quiser fazer, muito importante, muito bom também, muito divertido. Agora, a outra atividade que a gente vai fazer é... A gente tem 5 balões de papéis também e um balde ali. Essa atividade a gente vai ter que usar um pouquinho mais da força, ok? E da pontaria também. Eu vou ficar aqui, olha, quatro atores, vou pegar uma bolinha e tentar jogar, não consegui, vou para outra, não consegui, vixe, tô muito mal, ave Maria, só falta um, mas tem que acertar, aí, acertei um, beleza? Vamos fazer isso aqui pelo menos 5 vezes, ok? Se o cabo da sua verde cair, é um ponto mais aberto. Se
o azul cair, um ponto para mim. Vamos lá então. Só esperar a música. É isso aí, pessoal. Eu quero que vocês façam até o final da música. Foi por pouco que eu não venci. Parabéns para a Isabela. É isso aí. Um abraço. Semana que vem tem uma novidade boa para vocês. Até mais. Um abração.